Tava com problema no Ford Ka 2020. Condenaram o alternador, condenaram um monte de peça. O meu amigo Michel aqui falou que era essa polia aqui do... Como é que é? De onde é que é essa polia aqui? Polia do alternador. Polia do alternador. Essa aqui é a polia roda livre, né, Michel? Roda livre. Roda livre, ó. Se você tiver um Ford Ka e tiver fazendo um barulhozinho, um enrolamento, é essa polia aqui, ó. Não vá na corda de mecânico não, ele vai condenar tudo. Entendeu? No YouTube procurei, não encontrei. Foi perguntando até que eu cheguei aqui no meu amigo Michel, ele resolveu o problema, ó. Polia de roda livre, ó. Ele vai fazer a substituição aqui agora, ó. Se você tiver com esse problema também, mande uma mensagem aí que o cara resolve aqui.